E aí galera, tudo bem com vocês? Bom demais? Bem, pra quem não me conhece, eu sou gaitista Rodrigo Brasileiro e seja muito bem-vindo ao nosso canal Gaitista RB. É isso aí, bom demais! Coisa boa ter todos vocês aqui. Por favor, se você é novo aqui no canal, não deixa de subscrever aqui no canal. Tô aqui nas redes sociais, tá? Corre lá no Instagram, me segue também, pra gente ter um contato aí mais próximo, poder conversar melhor e o canal, o Instagram crescer. Isso é bom demais. Hoje eu vou falar sobre essa gaita muito interessante, a Lumina da SHG. E fica comigo até o final, porque lá no final eu vou fazer uma comparação muito interessante da Lumina antes SHG e depois SHG, graças a um toque que eu dei pro Alexandre da Formusic e o Alexandre passou pro pessoal da Hering. Então foi um negócio assim muito legal, achei legal eles terem acatado e a gaita melhorou pra caramba. Então, depois da vinheta, bora ver como que está essa gaita. Isso é uma gaita interessante para você comprar e deslanchar nos seus estudos aí. Bora lá! Opa! Me dá imagens! Me dá imagens! Show, galera, é isso aí. Bom demais! Vamos começar aqui, né, com a caixa da Lumina, que é uma caixa bem diferente, não é aquele case tradicional que a gente tá acostumado, de plástico. Esse aqui já é um case de meio papelão, eu acho, né? Papelão duro. Interessante. Mas não é viável para você ficar transportando, né? Você vai transportar só com o que ela tem aqui dentro, que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então, Lumina, a gaita 3020 pros revendedores, show. Fabricado pela SHG, muito bom. Então tá aqui, tem aqui na tampa, né? Escrito Lumina. Dentro da caixa, ela vem igual a gaita cromática, né? Ela vem com embornal e o papelzinho normal que todas estão vindo, beleza? Então tá aqui. Show! Então, a flanela dela, no caso, é o embornal, né? Você pode limpar com a flanela, tal, bater aqui com a flanela, não tem problema nenhum. E carregar com ela também, tá? Legal que você pode pôr aqui, fecha direitinho, aperta aqui, né? Se quiser até um laço. Dá um laço. E aí pode colocar dentro do seu bolso, dentro da mochila, dentro de qualquer lugar aí pra você poder transportar. Bacana! Ela é uma gaita muito bonita, o verniz dela, a gente vai ver na bancada, é um verniz muito bem trabalhado. Ela vem escrita agora, as gaitas novas SHG Hering, a gente vai ver na bancada ali também por causa do foco. E tem a tampa superior, a placa superior, tá escrito Lumina, com uma grafia bonita, muito legal, Lumina. E aqui embaixo, Made in Brazil, desde 1923, Hering Harmonicas. A gente vê que é uma gaita com um visual bem clean, né? Muito interessante. Eu acho muito bacana essa proposta da placa superior e inferior fazendo uma coisa inteiriça, né? Não é igual aquela, a maioria, né? A tradicional tem aqui um, né? Um desnível tal, aqui também um desnível. Eu acho muito legal essa coisa contínua, eu acho muito bonito. Isso é muito característico das gaitas cromáticas. Porém, a Lumina tem uma coisa interessante: ela não tem a numeração aqui em cima. Você não sabe aqui, teoricamente, né? Porque dá pra saber se ela tá de cabeça pra baixo ou
não. Pra você saber, lúmina estando pra cima, tá normal. Grave tá pro lado direito e o agudo pro lado esquerdo. A numeração, ela não é tão, assim, essencial. Se você acostuma com a gaita, você vai ver que você não vai nem olhar pra numeração. Lógico, você vai olhar no primeiro início pra você ir no primeiro orifício que você quer, né? Ah, eu quero ir no 4. Ah, o 4 tá aqui, vai. Mas depois, com a sua prática e com o costume, você vai pegar, você já sabe toda a movimentação que você precisa ter na gaita, aonde que é o 4, aonde que não é. Então, isso se torna algo irrelevante, né? Ter numeração ou não. Eles optaram nesse modelo de tirar a numeração. Então, se você quiser comprar essa gaita, ao meu ver, não tem problema nenhum. No início, você vai ficar, será que eu tô no 1, no 2? É só você contar, tampar, tal, e logo, logo você vai acostumar, beleza? É uma gaita corpo de madeira, né? Que eu já falei. As palhetas são de latão, tá bom? Ela tem uma boa abertura aqui embaixo, show. Bora ver o som dela. Show, muito bom. Eu gostei muito do volume dela, tá um volume bem alto. Não tá aquele volume abafado, baixo, isso é muito bom. Os bends estão muito fáceis de tirar, tá muito macia a gaita. Show, vazamento zero. Muito bom. Show, tocabilidade dela é muito gostosa. Essa questão desse corpo aqui da placa superior e inferior ser desse formato dá uma tocabilidade muito legal, muito gostoso de tocar. Você desliza bem na gaita, eu achei muito legal. Show. Oitavas. Muito bem afinada. Acordes também. Caramba, muito bom. Não tem nada o que falar mal da gaita. Muito interessante mesmo. Timbre muito gostoso. Apesar de ser em corpo de madeira, ela tem uma tocabilidade muito boa, muito rápida. Show! Muito bom. Tocando a Suzana. Então é isso aí, vou lá pra bancada agora pra gente desmontar a gaita e ver ela por dentro. Porém, depois eu vou voltar aqui pra falar da diferença entre as duas gaitas. Antes de eu dar a sugestão e depois de eu dar a sugestão. Beleza? Então, bora lá pra bancada. Show, galera, é isso aí. Então estamos aqui com a Lumina. Olha aqui a danada. Tá aqui, corpo de madeira, verniz, bem bonito. Ó, tá vendo aqui a placa, né, de cobertura? Tem uma ondulação bem legal, né? Um caimento bem bacana. Legal. Então, como eu falei, ó, Lumina, só tem escrito Lumina aqui, né? Com essa grafia bem bonita, bem interessante. Porém, ó, sem numeração, né? Não tem numeração. Mas isso é igual eu falei, é questão de costume, não chega a ser algo assim, um problema, né? É só questão de costume no início, logo logo você pega a prática e nem precisa olhar para os orifícios, desse jeito. Tem escrito aqui, né? SHG Hering, a antiga é escrito só Hering, tá? E ela tem uma abertura bem legal, achei bem bacana essa abertura dela aqui no fundo, né? Bem interessante. Show! Acabamento legal.
Muito bom. Beleza, aqui, né, vem um Ibornal, é a caixinha que eu falei. Show, bora abrir a danada então, vamos lá. Bacana, galera, tá ali, ó, os parafusos retirados, é um macho e uma fêmea, tá? Todos você tira com a chavita Phillips. Tá, a placa de cobertura superior e inferior são iguais, né, internamente aqui. Tem um escovado aqui dentro, bem interessante. E aqui todo prateado, muito legal. Então tá aqui, como eu disse, a placa de vozes, tanto da antiga quanto da nova, é essa cromada, tá? Muito bonita, eu acho muito bonito esse contraste das palhetas com a placa, né? Bem legal. Quando é tudo a mesma cor, é simples, né? Porém, assim, eu acho muito bonito. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5 parafusos. Show. Prontinho, minha gente. Então tá aqui, ó, o corpo de madeira com todas as suas perfurações. As perfurações dos 5 parafusos nas laterais para pregar a placa superior e inferior, né, de cobertura. Aqui madeira tratada, bem legal a madeira, tá? Com verniz aqui, né, nas pontas. Só nas pontas, dentro não tem o mesmo trabalho, porém é trabalhado também, tá? Para não deixar a questão de saliva, inchar a gaita, tudo isso, tá? Mas bem bacana o corpo. Nossa placa de vozes. Tá aqui, palhetas de latão, como já falei. A placa em si é toda cromada, né? Então dá um contraste muito bonito, que eu acho bem legal. Show! É isso aí, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem legal, né, essa questão da gaita, né? Deles terem feito, né, essa diferença, essa mudança, que eu vou falar agora pra vocês, tá bom? Então não saia do vídeo, que agora eu vou explicar as diferenças entre a gaita antiga e a gaita nova e mostrar o som pra vocês verem o tanto que teve diferença, tá bom? Então, bora lá! É isso aí, galera. Então, o que que acontece? Quando eu recebi o envio, né, das gaitas da SHG, que veio, na época, veio a Lumina, Sonhadora e mais alguma, se eu não me engano. Eu peguei a Lumina, tava muito curioso com ela, peguei ela, comecei a tocar, eu falei, caramba, o que fizeram com essa gaita? O som tava muito abafado, muito baixo, muito vazamento, difícil, né, pelo vazamento, pelo abafado, difícil de você fazer bend, difícil de tocar, de tirar uma timbragem legal no instrumento. Eu tocava assim e não tava legal, sabe? Eu não tava curtindo tocar a gaita. Gaita pesada, dura, saindo, né, o ar vazando, abafado, tendo que fazer muita força pra fazer o bend e não ficava tão legal assim. Então eu entrei em contato já com o Alexandre da 4Music e falei pra ele, ó, Alexandre, a gaita não tá legal nem pra fazer vídeo, nem pra você vender aí no site, porque não tá interessante. E aí ele já entrou em contato com a Hering e passou todas as minhas sugestões, todas as minhas impressões dessa gaita. E aí a SHG alterou a gaita. Essa gaita que eu mandei, que eu toquei pra vocês, né, no início aí do vídeo, é a gaita já pronta, é a gaita que vai chegar pra você agora, a partir de agora. Ah, eles mudaram algumas coisas na gaita, tá bom? Então, primeira coisa, ela não vem mais escrito Hering, né? Ela vem escrito a nova SHG Hering, tá bom? Dentro, quando eu abri a gaita, eu notei que a nova, ela não tá com a placa de voz inteiriça no corpo. De um lado, se eu não me engano, do lado aspirado, não lembro se é do lado aspirado ou soprado, ela tá até sem os cantos, e do outro lado ela tá menor que o corpo da gaita. Na gaita antiga, a placa de vozes, as placas de vozes, elas estavam do tamanho do pente, né, vamos dizer assim. Isso é uma diferença que eu vi. E a outra diferença que foi assim, o pulo do gato, o que que foi? Antigamente, até eu falei num vídeo aí que a Lumina, ela foi feita depois que a SHG entrou, né, mas não, ela já era feita na época da Hering. Porém, a Hering optou por fazer essa gaita com as palhetas em bronze. E isso que tirou o timbre da gaita. Quando eles colocaram as palhetas nessa nova aqui de latão, o som abriu assim tremendamente. A liga, né, da SHG tá diferente, tá muito melhor. E quando eles colocaram essa liga de latão, essa nova liga de latão que eles têm, acabou o problema. Então, não sei se as placas de vozes, né, é uma
coincidência que eu vi, né, que tá diferente o tamanho e tal, não sei se vai ser sempre assim, mas o que deu, assim, a diferença na timbragem, uma grande diferença, foi a troca de bronze pra latão, na fórmula aí das palhetas, tá bom? Pronto, abre aqui rapidinho só pra vocês verem a diferença, ó. Diferença aqui dessa que é de bronze, tá? Ela é mais dourada, é mais bronze, mais escura, né? E essa daqui é a de latão, a nova. Então ela é mais clara e essa é mais escura. Só para vocês terem a ideia, tá? Da diferença. O resto é igual. Só como eu disse aqui, ó. Tá vendo que a placa de vozes aqui, ela tá indo no corpo inteiro do pente de madeira da gaita. Nessa daqui não, ó. Eles tiraram as bordas aqui superiores e a inferior, ó, tá bem mais pra cima que o corpo de madeira. Diminuíram um pouco o tamanho dela, né? A placa de voz em si é normal, é cromada, tá normal nas duas. Porém, as palhetas que fez a diferença. Então eu vou tocar pra vocês verem aqui a Lumina nova, tá? Agora a Lumina antiga. Tá vendo que o som tá bem mais abafado? Eu, aqui, eu tô sentindo a gaita lenta, tô tendo que dar mais pressão por conta aí da vedação, de tá saindo ar aí nas palhetas, não sei porquê. Ó o bend no 4. Na nova. Então tá dura, tá com vazamento, não tava legal. Então eu falei, caramba, não dá pra eu gravar um vídeo falar da gaita pra vocês comprarem uma gaita desse jeito. Então o que eu achei bem legal é que a SHG nos ouviu, né? Me ouviu, ouviu o Alexandre, que passou todo o feedback pra eles. E eles alteraram e a gaita tá tremenda, tá bom? Então eu queria compartilhar isso com vocês para ver o tanto que tá legal, né, a fábrica poder ouvir a gente, fazer essa melhora no instrumento para chegar um instrumento de qualidade aí para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por sua audiência e sua paciência. Até o próximo vídeo. Bora estudar, bora tocar. Grande abraço. Fui. Uou! Yeah.